Estilo de vida é muito além do que uma escolha. É um jeito exclusivo de aproveitar ao máximo cada minuto e saber que um lugar comum nunca vai ser o seu endereço. Estilo de vida Landscape. É apreciar seu vinho preferido sem precisar sair de casa, desfrutar de um clube particular e depois relaxar na piscina coberta. Ter a melhor experiência do cotidiano às celebrações. Utilizar toda a praticidade de um espaço home office a favor dos seus negócios. Estilo de vida Landscape é saber que cada detalhe valoriza o alto padrão de conforto e bem-estar. Ser privilegiado com o skyline mais bonito da cidade. Morar conectado à natureza e, ao mesmo tempo, bem perto das comodidades de uma das metrópoles mais vibrantes do país. Bem-vindo ao Estilo de Vida Landscape, inspirado em você.